Abre. Ah, sai. Que é isso, Beto? Peso. É o colchão dos mendigos aqui da FAP? É, é o colchão, colchão dos caras dormindo. Você picou? Pra dar mais pressão. Quer até abertinho um pouquinho. Colocar o quê? Ai, pisei em cima de alguma coisa. Calma aí, ergue de novo. Contato.